que tá fazendo da geladeira aí, maluco? Ô, mano, tá fazendo aí da geladeira, rapaz. Ai, ai, mano, você tava fazendo uma da geladeira, mano. Tá com vontade de comer? Bom, continuando. Gente, hoje eu vim aqui avisar pra vocês que vai ter vídeo no canal hoje. Então, vídeo longo de Tente Não Rir, tá? Então, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o like. Valeu!